Fala aí pessoal, tô no começo do vídeo pra avisar vocês que todos esses vídeos aí são de maratonas, beleza? Alguns vídeos são repostados que o YouTube excluiu, como vocês sabem, o YouTube excluiu 500 vídeos meus aí um tempo atrás. E eu tô repostando algum deles e nesses vídeos aí tem uma palavra escondida, cada vídeo é uma palavra diferente. O primeiro que pegar essa palavra e me mandar lá no Instagram vai estar ganhando uma skin de 5 a 10 reais aí, vai depender da skin do vídeo. A desse vídeo aqui é uma Glock, bem nice, valeu. Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte! Pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou mais um dia no CSGO.net. Estou trazendo para vocês mais um vídeo aqui. E, manos, saiu uma caixa de apenas novas facas no CSGO.net, beleza? Eu acho que essa foi a única caixa nova que eu vi chegando, então eu vou trazer o vídeo dessa caixa aqui. Simplesmente essa caixa tem todas as facas novas, entre Talon, Ursus, Estileto, Classic Knife. Eu creio que depois vai vir entrar nessas as quatro novas que saiu ontem na operação, beleza? Então vamos fazer aí, cara, vamos abrir aqui alguma dessas novas caixas. Ela é mais cara, ela é $159 cada caixa. Então a chance de você profitar nela é um pouquinho mais baixo, porque as facas não são tão boas assim, certo? Mas vamos tentar profitar nela aqui. Tentar tirar uma faquinha bem top. Essa daí eu acho que não paga, até agora a gente deu mal. Pra pagar aqui tem que ser Classic Knife ou Talon. A Ursus e a Estileto dificilmente vai pagar bem, dependendo do coisa. E a Navagem, então, é um prejuízo gigantesco. É, a gente se deu bem mal aqui agora. Abrimos três caixas, perdemos metade do valor que iniciamos. Vamos abrir mais uma e torcer pra gente dar uma recuperada agora. É bem ruim, guys, bem ruim. Tá dando bastante azar aqui. Eu já tinha aberto algumas delas, eu tinha dado bastante sorte. Eu lucrei $300 ganhando só Talon. Só tinha ganhado Talon, mas que é aquilo, né? Sempre se profita. É, demos bem azar. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar pegar um saldo aqui. Numa caixa Win Aug aqui, pra gente abrir mais caixas dela, pra ver se a gente consegue recuperar. Vou tentar profitar aqui, né? Porque também não é fácil pegar uma Win Aug, né, velho? Chance de ir pra aqui. É grande, mas a gente conseguiu uma. Pode. Mais uma? É, podia ter vindo mais uma, mas não. $124, então a gente tá no prejuízo ainda. A gente precisa pegar um saldo maior aqui pra gente conseguir abrir mais uma dela, pelo menos. Vamos ver aqui. Pegamos uma. Vamos abrir aqui uma dela e agora torcer pra vir bom. Vou abrir rápido. God, Talon, Knife. Aí sim, cara. Aí a gente deu uma recuperada. Bora lá. Meu amigo! Talon Slaughter. Gás do céu. Olha a faca que a gente ganhou. Vou ficar com ela aqui. A gente viu, cara. É um site de aposta. Tem que, tipo assim. Se você tá perdendo, troca de caixa, muda, tenta dar uma acalmada. Depois, se quiser, você volta.
É tudo questão de sorte e de saber abrir caixas. Mano do céu, olha isso. Olha isso. A gente profitou demais agora, guys. Profitamos demais agora. E vamos abrir mais uma dela ali. Mais uma dela. Estamos com uma Talon lindíssima já no inventário aí de 370 dólares, cara. Que faca linda, cara. Pelo amor de Deus. Eita, bati no microfone. E agora não deu tão bom. Vou vender já e vou abrir mais uma rápida. Ai. Deu ruim agora. Fazer o quê? Vou abrir 4 dessa daqui rápido. Mais 2 rápido. Desert Blaze, mano. Não acredito nisso. Guys, vamos fazer um contrato. Um contratinho com essas daqui, 203 dólares pra... Uma luva, eu podia ter ficado com essa luva, mas sei lá, é meio feia, hein? Vamos abrir 5 agora essa daqui. 147. 18 bonus points. Vamos abrir agora... Uma dessa operação nuke aqui, rápido, Desert Blaze. Não, é. Faz tempo que eu não pegava uma Hellfire, hein, cara. E vamos abrir aqui mais uma, a última, o que vinha eu pico, guys. Então, guys, essa é a nova caixa de faca aí, cara. Muito god, velho. Recomendo que vocês abram ela, cara. Ela é 159 dólares. Só que aquilo, recomendo que vocês abram ela se vocês quiserem arriscar e tiver sorte. Porque, pode ver, pra mim deu ruim algumas horas aqui, outra hora deu bom. Só que aquilo, é questão de sorte, cara. Tô com muita sorte. Hoje eu não tô com muita sorte. Tô bem azarado, pra falar a verdade, hoje já... Já dei bastante azar hoje, já dei bastante sorte também, cara. Varia bastante da caixa que tá abrindo, né? Do quanto você tá gastando, então... É aquilo, quem quiser arriscar pegar uma Talon aí, cara, ou tá querendo uma faca nova, deposita aí, 159 dólares, abre uma dela. Com uma faca é certeza que você vai sair, isso você já pode ficar feliz, tá ligado? A faca é certeza que você tira, a questão é se você vai tirar uma faca que paga mais ou que paga menos, entendeu? Mas o que eu gosto é a certeza que você vai ter uma faca. 17 dólares, vamos abrir aqui, mano, a Unhaug, ver se a gente pega mais uma, será? Será? Tem duas chances. Mais essa chance aqui. Não creio que a gente pegou uma, cara. Não creio, velho. Vou abrir Skyward de novo aqui agora. Agora deu ruim. É, abrir aqui. Deu ruim. E aqui. É, não deu bom, não. 32 dólares pra... 48, 50 dólares. A gente vem aqui e faz isso daqui, ó. Já clica em contrato já. Deu péssimo. Aí você vende esse daqui. Faz a mesma coisa nessa caixa aqui, ó. Clica aqui, contratos. Deu péssimo de novo. 25 dólares. Faz a mesma coisa aqui. É, tá dando ruim, guys. A gente acho que não vai profitar mais não, cara. A gente já tirou uma faca muito top. Quer dizer, a gente já tava no profit, né? Eu quis arriscar ali pegar mais uma faca. Eu podia ter aberto outras caixas e pegar alguma coisa mais segura, mas... Aí foi bobeira minha, né? Mas tá bom, já tô feliz. Só dessa faca que a gente pegou já é muito god já. Então a gente vai finalizar o vídeo aí com uma Talon, mano. Slaughter, lindíssima, brother. Lindíssima. Lembrando, se for depositar, utilize o Amigo 19 aí pra tá ganhando 25% de bônus. Participar do sorteio das facas mensais, das duas facas. É, ganhar o brinde aí que vai ser uma Desert Eagle VLT na promoção que vai sair. Ou 5 mil pontos lá na minha loja da Twitch, onde tem muitas skins. Eu tirei duas facas hoje pra colocar lá, né? Manos, então é isso, cara. Deixa o like, se inscrevam. Até a próxima e fui. Mano, vou mostrar a faca pra vocês. Não sei se eu vou colocar exatamente essas facas ou se eu vou vender, vou comprar 4, sei lá. Mas eu tô com duas facas. Essa daqui vai lá pra lojinha. Essa daqui eu acho que eu vou vender, vou comprar duas e colocar lá na lojinha, entendeu? Então, bem nice, cara. Então é isso. Deixa o like, se inscrevam. Até a próxima e fui. Um abraço a todos.